E aí galera do canal, beleza? Então pessoal, no vídeo de hoje a gente vai abrir um espaço aqui para um amigo nosso, um conhecido aí que comprou uma Oge 7.5 e ele quer falar um pouco do que ele achou sobre a bike. Então a gente não conseguiu fazer ainda o vídeo da Oge, da 7.5, porque é uma bike aí que ela chegou aqui na loja, já foi vendida, não ficou nenhuma na loja, então eu não tenho essa bike para fazer o vídeo. Mas se você quiser dar uma olhada também no vídeo dela de apresentação, tem o vídeo lá do lançamento dela, lá no evento da Shimano Fest. Então dá uma olhada aí para trás, você vai encontrar. E aqui também o Maurício deu uma mostrada dela para vocês. E se você quiser também fazer algum vídeo, mandar pra gente ver se a gente consegue encaixar aqui no canal, manda lá no nosso Instagram, entra lá, canal Dias, manda mensagem no direct lá e a gente troca uma ideia. Beleza? Então vamos lá, vamos ver o que o Maurício tem para falar pra gente sobre essa máquina, sobre essa bike muito show, que é a 7.5. Roda a vinheta! É, rapaziada. O desafio de hoje foi Serra do Roncador, distrito aqui de Rio Bonito, com Tanguá, tá? Dá uma olhada no visor, entendeu? Muita serra, galera, muita serra, muita altura, hein? Muito alto mesmo, cara. Estamos aqui onde o pessoal solta de parapente. Dozinho aqui da bike aqui, ó. Fala galerinha do canal, beleza? Boa tarde, meu nome é Maurício e hoje eu vim aqui pra falar um pouco a respeito dessa máquina aqui, que é a Oge 7.5, tá? Queria agradecer aí ao Ebert por estar dando essa oportunidade aqui no canal dele, tá divulgando um pouquinho sobre a bicicleta. E vou falar um pouquinho, galera, a respeito da bicicleta aí. Eu adquiri essa bicicleta em cerca de uma semana, já rodei com ela cerca de uns 200 km. E vou estar falando um pouquinho a respeito da bike e falando as principais diferenças que eu achei referente à minha bicicleta antiga, que era uma Caloi Moab. Beleza? Se liga aí e vamos nessa. Bom, rapaziada, essa aqui é a minha Oge 7.5. Eu adquiri ela há cerca de uma semana. Já fiz mais ou menos 200 km de pedal com ela, tanto estrada de chão quanto asfalto, tá? E vou falar um pouquinho da bicicleta, o que eu achei da bike, tá? E uma das principais características que eu achei que, porra, hoje acertou muito com essa bike, tá? Eu vou estar divulgando aí ao longo do vídeo aí o que eu achei da bike. Ela tá aqui no tripé aqui, que conforme eu falei com vocês, né? Eu fiz um pedal de barro aí essa semana e ela tava um pouco suja. Aí antes de gravar o vídeo, desculpa aí os cachorrinhos que tá passando na frente aqui, que aqui em casa é assim, cheio de cachorro. Ao gravar o vídeo, eu queria estar com a bicicleta limpinha, né? Pra poder estar mostrando os detalhes da bicicleta, tudo direitinho. E falando o que eu achei da bike, né? Galera, vou destacar aqui uma coisa que eu gostei muito na bicicleta, que é a suspensão, tá? Ela vem com a suspensão manchete da Monitor, de 100 mm e com eixo passante de 15, tá? Pô, cara, é uma suspensão que se adaptou muito bem, se adapta, né, na verdade, a qualquer tipo de terreno muito bem. Eu gostei muito da suspensão, entendeu? Muito macia, entendeu? Uma rolagem muito boa. A minha suspensão anterior, da minha Moab, era uma RockShox 100 mm também, entendeu? Não é uma suspensão ruim, mas essa aqui, ela tem um nível bem superior a RockShox. Uma coisa também que eu gostei muito da bicicleta mesmo, os pneus, né? Ela vem equipada com um pneu Kenda Cyber Pro, tá? É um pneu muito bom, é uma rolagem muito boa, tanto no asfalto quanto na estrada de chão, tá? Galera, o grupo que acompanha a bike é o grupo Isran NX. Eu nunca tive assim, uma bicicleta com coroa single, né? No caso, no movimento central ela só tem uma coroa, tá? E vou passar a visão pra vocês, assim, ó. Eu achei que eu ia sentir diferença, eu achei que ia sentir falta das
duas coroas a mais que eu tinha anteriormente. Mas galera, com essa relação dessa bicicleta, eu não senti perda alguma. Tanto é que eu tirei várias dúvidas com o Ebert, perguntando: pô, Ebert, pô, será que, pô, eu rodo em asfalto também? Pego estrada de chão? Pô, a galera que roda comigo, pô, ela, e o pessoal tem uma rolagem legal, roda entre 35, 40, 45. Pô, será que com essa coroa pequena eu vou conseguir acompanhar o grupo? Ebert até me deu várias dicas. Pô, Maurício, olha só, pode pegar sem medo, que essa bike ela vem equipada com SRAM NX, mas o cassete dela é do GX, que é um cassete 1050. Eu acho que a hoje também optou por colocar um cassete 1050 justamente por causa de ganho dessa bike em velocidade. Pô, eu acho que eles acertaram em cheio, tá? Porque, porra, rodei bastante com a bike esse final de semana e, porra, caraca, maluco, a bike é muito boa. Não tenho o que reclamar referente a giro, entendeu? Consegui girar bem. É claro que, assim, primeira vez que eu peguei, segunda vez que eu peguei, senti um pouco de diferença, entendeu? Até o corpo reagir, se adaptar à bike, galera, tem diferença, entendeu? Não adianta falar que, ah, porra, eu giro em qualquer bike, consigo girar em alto, embaixo, em qualquer tipo de bike, não é, senão que tem diferença sim. Eu senti essa diferença no início, mas, pô, esse pedal que eu fiz agora final de semana, pô, olhei legal com ela, consegui desenvolver uma velocidade boa, fiquei muito satisfeito, tá? Ela vem equipada também com os aros da Alex Rims, tá? É um aro muito bom. O cockpit dela é um cockpit da ITM, né? Uma marca italiana, né? Tanto parte de canote, mesa, guidão. O banco, o selinho, um banquinho da San Marco. Um banquinho muito, muito legal também. Assim, eu tive que serrar uns dois dedinhos do canote porque tava me machucando. Eu tenho 1,68m. Eu optei por comprar o tamanho M, porque eu acho, assim, que é melhor de você comercializar ela, até no caso de eu vender ela futuramente, entendeu? Mesmo eu sei que eu tenho que comprar uma tamanho 16, 16,5, mas eu prefiro comprar uma do tamanho 17, que é mais fácil, assim, de futuramente você comercializar ela, né? Eu optei por comprar uma do tamanho 17 e vou fazer os ajustes necessários para minha estatura, né? Galera, eu vou dar um destaque aqui também no pedal, tá? Ela vem com o pedal de clip da Velo, tá? Só que, como eu gastei já um dinheiro nessa bike e tal, e, porra, agora vou ser sincero pra vocês, tô meio sem dinheiro pra comprar um par de sapatilhas agora. Aí eu coloquei esse pedal aqui de mesa, tá? Mesmo, até eu juntar uma graninha aí pra comprar um parzinho de sapatilha aí pra poder estar estreando aí o pedal de clip. Tá, eu confesso para vocês também que eu já tive pedal de clip, já utilizei, não me adaptei muito bem, mas, assim, eu acho que eu vou tentar de novo. O pessoal fala que é bom, que eu vou ter um rendimento bem melhor, que eu vou ter um ganho na pedalada, e eu vou arriscar, vou tentar colocar de novo o pedal de clip dela, original, e vou comprar uma sapatilhazinha de uma marca boa aí para tentar aí adaptar aí a girar com a sapatilha, né? É, outro destaque que eu vou dar para ela aqui são os freios, né? Ela vem conforme falei para vocês, ela vem com o grupo SRAM fechado. O freio é um freio SRAM level. Eu achei esse freio muito legal porque deu um aspecto muito clean na bike. Assim, passou um aspecto de leveza, tá? Ela vem aqui com a travazinha da Manitou. Achei uma travazinha muito bonita também, delicada, entendeu? A parte de tambor aqui do freio, porra, é bem delicado também. Vocês observando aqui, ó, deixa eu dar um focozinho melhor aqui, ó. Você vê que é um burrinho bem, bem pequeno, entendeu? Deixando aqui o aspecto da bike bem, bem assim, com aspecto de leveza, tanto na parte do disco também, tá vendo? O disco é bem delicado também, tá? Ela vem aqui com o movimento central aqui já com o sistema Dub, que permite uma vedação melhor aí pra água, lama, entendeu? Deixa eu passar a visão aqui pra vocês aqui, ó. Mostrando aqui o detalhe aqui do movimento central, tá? A coroa aí é uma coroa de 32 dentes, tá bom? Pé de vela da SRAM, entendeu? Tá aqui a passador SRAM NX. Pô, até um amigo meu ficou me sacaneando: pô, isso aí não é um macaquinho, isso aí já é um gorila.
E realmente é um macaquinho muito grande. Entendeu? Mas olha o tamanho do cassete da nega, gente. É 10,50, cara. É um cassete também pra subir até a parede, galera. Quem tiver força na perna aí, meu irmão, vai brincar nos morros aí com essa bike. Tem aqui, ó, detalhe do grafismo dela. Tá? Um grafismo muito, muito bonito. Assim, quando eu optei por comprar a bike, eu escolhi ela no grafismo preto, né? Preto com dourado, né? Que eu também achei muito lindo e é uma cor que tá bombando aí no mercado. Aí o vendedor chegou pra mim até brincando: cara, Maurício, a encomenda tá muito grande dessa bike. Esse preto com dourado aí eu só vou ter pro final de julho e início de agosto. Tem da verde, você quer? Falei: manda. Eu já tava tão ansioso pra conseguir dar uma volta nessa bike. Eu tava sem MTB, que eu já tinha vendido a minha, né, cara? Que eu tava seco pra dar uma pedalada, cara. Eu falei: manda verde mesmo. E assim, galera, é bonita pra caralho também, entendeu? Não tem que botar defeito, não. É muito bonita mesmo a bicicleta, entendeu? O grafismo, pô, show de bola. E é isso aí, galera. É, porra, agora é girar, pedalar, subir morro, fazer trilha. E é uma bike aí que tá pra brigar de igual pra igual com as principais concorrentes dela no mercado. Ela já não se enquadra mais numa bike de entrada. Eu já acho que ela já tá numa bike assim de nível profissional, principalmente pelo grupo que ela vem. E é isso aí, galera. Porra, queria agradecer aí o pessoal da Hoje Bikes, tá? Porque eu acho que eles acertaram em cheio com essa bicicleta, entendeu? É uma bicicleta muito boa, muito bonita, entendeu? É uma bicicleta muito competitiva. Eu acho que eles vão arrasar no mercado nosso aí com essa versão aí da Hoje 7.5. É uma bicicleta aí que veio pra fechar aí o mercado mesmo, galera. Entendeu? E queria deixar meu agradecimento aí ao Ebert aí do canal Dias, tá? Por essa oportunidade, tá divulgando a bicicleta, tá falando um pouquinho sobre a bike. E isso aí, galera. Vou deixar também aí pro Ebert colocar aí umas fotos aí da trilha que eu fiz esse final de semana, se ele quiser tá divulgando aí. Aí vocês acompanhem no canal aí. Qualquer dúvida aí também, se o Ebert quiser dar uma força aí para tirar dúvidas de vocês aí. É isso aí, galera. Mas aí, quem tiver interesse em comprar, pode comprar sem medo, hein? A bike é show.